Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar o último capítulo da série Expedição Garbosa. Sim, porque é o último capítulo. Esqueça, vai ser um spin-off também, né? A gente começou com os preparativos da Expedição Garbosa. Passamos pela Expedição Garbosa como um todo, né? Teve 15 dias, não foi isso? Expedição Garbosa. Clica nessa playlist aqui que você vai acompanhar todos os detalhes da viagem que eu fiz a bordo da Hilux 2000 Garbosa. Tão Garbosa. A Camboriú. Santa Catarina, fui Balneário Camboriú, São Paulo, Osasco, Assis, Ponta Porã, Paraguai, voltei para Sinop. Beleza? Todos os detalhes vão estar nessa playlist aí. E vai ter duas playlists, né? Essa é da viagem e vai ter uma segunda playlist dos preparativos. E esse aqui é a revisão pós-viagem. Vamos dar uma olhada agora como que a Garbosa se comportou nesses 6.400 km da Expedição Garbosa. Vamos trocar o óleo, os filtros e dar uma olhada embaixo. Vamos ver como é que ela se portou. Vamos ver o que temos ali. Em tempo real, primeiríssima mão, vocês vão acompanhar agora todos os detalhes da revisão pós-viagem. Sim, revisão pós-viagem. Isso é muito interessante, guerreiros. A gente fazer, quando você faz uma viagem como essa, fazer uma revisão pós-viagem. Dá uma olhada, óleo e filtro tem que trocar. Vocês sabem que eu troco sempre com 3.000 km de óleo do motor na minha caminhonete. 3, 4, estou trocando. Mas nesse caso agora está com 6.400. Só um momentinho aqui, Pedro, só um momento. Tira a vareta aqui para me ver aqui. O Ezio perguntou, Netão, você completou óleo? Não, eu não completei óleo de forma alguma. E vamos ver como é que chegou aqui. 6.400 km depois, vamos ver o nível do óleo da Garbosa. Tão Garbosa. Ei, Garbosa. Olha lá. Vem aqui, ó. Opa, cadê isso? Cadê? Vira ele, filho. Vira a vareta. Não vai focalizar na vareta. Ó, bem aqui assim, tá vendo? Olha a minha unha aqui, ó. Bem aqui tá o nível, ó. 6.400 quilômetros. Se bem que acabou de dar partida, vai baixar um pouco ainda. Mas hoje de manhã eu olhei, antes de vir, tava no nível correto que a gente sempre deixa. A gente deixa um pouquinho acima daquele ali, tá? Então, Garbosa tá aí, ó, guerreiros. Não baixou praticamente nada, nada, nada de óleo. Vamos dar aquela geralzona pra levantar. Vamos dar aquela geralzona aí embaixo aí. Corrigir algumas coisas. Chique show, né, guerreiros? Chique show. Então, ó, 6.400 quilômetros. Como eu comentei durante a viagem, o único porém, não tô reclamando nada, tô dando glória a Deus, aleluia, e digo mais, faria de novo. Mas eu acredito que a gente precisa dar uma melhorada na caminhonete. Na subida, principalmente, perde muito desempenho na subida. Muito. Aí, se for fazer uma nova Expedição Garbosa com a Garbosa, eu tenho que botar um kit turbo. Se não, como eu comentei em vídeo, estou procurando o SW4 de 2008 para baixo aí, 2009 para baixo. Até um inscrito do Rio Grande do Sul me mandou umas fotos, não é excelente. Mas eu estou com outro projeto aí, que é antes de comprar um carro, beleza, gente? É um outro projeto. Assim que eu terminar esse outro projeto, vocês vão ser o primeiro a saber, beleza? Então tá aí, ó. Caminhonete acabou de ser erguida. Olha só. Aí, Garbosa. Vocês sabem, fizemos aquela revisão de 300 mil quilômetros nela. Olha aí. Show de bola, né, guerreiros? Tudo sequinho, graças a Deus. Esse Deus é maravilhoso. Glória a Deus por isso. A válvula do freio traseiro, ó. Quem lembra que foi trocado nos preparativos, ó. Sequinho aí. Aí sim. Gostei do comportamento da caminhonete com esses kit conforto. Ó, não lavei a caminhonete ainda, certo? Não lavei, vou lavar ela agora. A partir dessa revisão aqui, eu vou lavar ela. Vou mandar lavar. Beleza?
Então é isso, guerreiros do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Olha aí, guerreiros. Um retentor começou a suar aqui, ó. Esse retentor aqui, ó. Começou a vazar. Só que eu vou pedir um original pra colocar aí, né? Então não vai trocar agora, não. Deixa assim por enquanto. Pastilha, como é que tá a pastilha? Meia vida, né? Não dá pra andar mais um tanto. Folga no cubo, não? Então, guerreiro, vocês estão vendo aí? Show de bola, né? É isso aí. 7 mil quilômetros depois. Uma caminhonete ano 2000. Ó, se coloca pneu largo, não adianta. Vai pegar aqui, ó. Vai pegar, não adianta. Vai pegar. E um barulhão, já falei algumas vezes, né? Quando vocês testam totalmente, faz um barulhão aqui, ó. Bem nesse lugar aqui, ó. Aqui, aqui e aqui, tá vendo? Se a cabeça de parafuso encosta aqui, faz um barulho que você se assusta. Olha lá. Tá vendo? Até amassa o parafuso aqui, ó. Faz um barulhão daqueles. Posso soltar o óleo aí, milionário? Não, acho que é isso aí, guerreiros. É só regular o freio, dar aquela engraxada. Esse retentor aqui eu vou providenciar ele. Não vou nem trocar agora. Vou providenciar um original aí, pedir. Depois a gente troca. Na próxima troca de óleo, acredito que ele já vai estar aí e a gente troca ele, beleza? Então, pelo que eu tô vendo aqui, guerreiros, a única ocorrência nessa revisão, nessa 6.400 foi esse retentor da traseira aqui do câmbio, ó. Se eu não me engano, é original ainda da caminhonete. Ou foi trocado naquela revisão do câmbio? Bom, de qualquer maneira, tá vazando. Depois a gente... E retentor é assim, guerreiro. Retentor é assim, não tem jeito. Beleza? Vamos acompanhar a emoção do óleo aqui. Olha, ele vai ser preto, hein? Esse aqui vai ser até negrume. Olha aí. Rapaz, sai pretinho, hein? Olha. Só que óleo de motor a diesel, guerreiro, se eu colocar um novo que der partida para ver o nível, sai preto do mesmo jeito. Sai igualmente preto. Então não tem isso aí, pode ficar tranquilo. Vai, né, no óleo do motor. No óleo do motor, a cor não indica muito. Mas nesse caso aqui a gente vê que está bastante acumulado de borra e fuligem, né? Agora quando eu falo óleo de câmbio, que não tem queima de combustível, ou seja, não tem por que ficar preto, aí a cor indica sim o estado do óleo, beleza? Tem essas duas situações. Chique show, guerreiros. Nota 10, né? Então é isso aí. Estamos começando agora a revisão pós-viagem. Somente o retentor ali da saída do câmbio. Normalzíssimo. Retentor é isso aí. É, como eu sempre falo para vocês, vocês acompanharam o serviço, gastei mais de... Na revisão 300 mil, foi mais de 60 mil na Garbosa. Na expedição Garbosa, gastei mais uns... Entre tudo que eu comprei para ela, gastei mais uns 10. E o serviço no começo, até essa, na Garbosa, esses 4 anos que eu tô com ela, já gastei mais de 100 mil nela. Deu pneu, coloquei duas vezes. Tudo bem que o BF eu coloquei, vendi e comprei os General, né? Eu vendi os BF só por causa da maciez do General. Então, guerreiros, carro é despesa, caminhonete é despesa, não é manutenção barata, mas o estádio de viajar de caminhonete clássica assim, é muito show de bola, muito show de bola. Então, e não é porque a gente faz uma revisão como uma vitalização que para a manutenção, tá? Vocês se lembram, a gente fez aquela revisão de 300 mil e ainda assim você viu quantas coisas foram trocadas depois daquela revisão, daquela grande revisão de 300 mil. Não é porque você vai fazer uma revisão da sua caminhonete aqui na Águia geral que para a revisão, nunca mais quebra nada, não. Você vai toda hora arrumando alguma coisa, porque a gente não mexe em tudo. A gente mexe em bastante coisa, mas não em tudo, beleza? Certamente que sim. Aí, guerreiros, protocolo Águia até na Garbosa, você tá vendo aí? A minha mãe sempre falava assim, que o costume de casa vai à praça. Se a gente não fazia nos carros de casa, não vai fazer nos clientes. Então tá aí, ó, protocolo Águia, passando aquele limpa contato ali, ó. Porque você sabe, você soltou óleo, esse bujão vai ficar melado, pingando. E aí, pro cliente não tomar vassourada em casa, a gente vai passando limpa contato, olha aí. Você diria que foi feita uma remoção, uma drenagem de óleo lubrificante agora nesse bujão aí? E claro, aquele detalhe, detalhe, a arruela de alumínio, né, a arruela de vedação novinha.
Trocou, guerreiro. Troca. Isso aí é coisa de centavos. Nem sei o preço disso aí. Se for um real, é barato. Ou você prefere tirar um cárter fora? A outra coisa que eu queria ver aqui, guerreiros, o câmbio. Lembra que eu falei pra vocês que o câmbio da Hilux em viagens longas ele vaza em cima? Pois então, olha o da Garbosa aí, depois do protocolo Águia. Sequinho, ó. Beleza, né? Depois que arruma, sara de uma vez. Incrível, né? Incrível. Mas é isso aí. Show de bola, né? Então, regulou o freio, velho? Sim, regulei. Tá bem longe aqui, ó. Então é isso. Tudo nota 10. Nota 10. Gostei do pneu, gostei dos amortecedores, gostei do kit conforto. Recomendo, recomendo. Nota 10. Vamos trocar os filtros agora. Ô, Messias, tira o filtro de combustível, Messias. Coloca numa vasilha e abre ele no meio para nós ver dentro. Para nós ver esses 7 mil quilômetros vacina no Brasil inteiro aí, de norte a sul. Ou de centro-oeste a sul. Vamos ver a qualidade do óleo disso. Vamos fazer essa experiência aí, guerreiro. Vamos abrir esse óleo, esse filtro de combustível da Garbosa aí. Pra gente ver os óleos diesel que a gente abasteceu. Na troca de filtro, o filtro de ar não precisa trocar, tá? Vamos só lavar o compartimento aqui e bater um ar no filtro. Não precisa trocar. O filtro de combustível tá aqui na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Olha ele aqui. Vamos abrir ele pra gente ver. Vamos abrir o filtro pra gente ver esse filtro, guerreiro. Como é que ele se... Nesse tempo todo. Temos que arrumar uma vasilha, né? Ó, vamos limpar. Vamos lavar essa vasilha aí. Pra gente fazer a avaliação sem nenhuma sujeira, tá vendo? Lavar tudo. A gente avaliar daqui a pouco o óleo que vai ser de dentro e o filtro como um todo. Vamos rachar ele no meio. Olha aí, guerreiros. O óleo diesel de dentro do filtro. Rapaz, até que tá limpinho. Né? Dado o contexto, né, guerreiros? Tô falando do contexto. E, ó, caiu umas fagulhas aqui, olha aí. Caiu uns pozinhos aqui, ó. Ó, olha aí os pozinhos pretos. É, não tá tão sujo, não. É, não tá. Primeiro, o primeiro. Dá uma bombadinha em cima aí. Beleza, vira pra mim aqui agora. Olha lá dentro, deixa eu ver. É. Abre no meio, Messias. Tira o suporte de cima e corta ele no meio para nós, por favor. Aí. Enquanto o Messias vai cortar aqui, vai fazer um barulho aqui. Vamos para lá um pouquinho. Olha aqui, guerreiros. Dado o contexto de vários abastecimentos em vários locais desse Brasil varonil. É, não, mas tem sujeira sim. Tem muita sujeira. Olha aí. Quanta sujeira, olha aqui. Essa maior aqui, mais uma aqui, ali, no canto aqui, ó, ó. Quando, ó lá, vem no cantinho aqui, ó. Quando assenta, tá vendo, ó? Não, muita sujeira, guerreiros, muita sujeira. Eu vou colocar dentro daquele tubo de enlarger, né? O tubo de enlarger, não é isso? Tubo de ensiler, enlarger, enceller. Aqui, este tubo aqui, ó, tubo de Eisenhower aí, vamos cá dentro dele, deixa eu passar um pano aqui dentro, espero que eu não faça uma lambança, deixa eu limpar ele aqui, pronto, vamos cá dentro desse tubo de Eisenhower aqui pra gente ver a qualidade do diesel do nosso Brasil varonil. Ó,
Olha o pozinho preto. Esse vai ficar pra trás, né? Não vai ter jeito. Vamos colocar aqui no tubo de Becker aqui, ó. Quando eu estudava química na quarta série, o nome disso era tubo de ensaio. Agora que inventaram esse monte de tubo diferente, de nome diferente. Vamos deixar aquela decantada aí, daqui a pouco a gente vai dar um confere. Então é isso aí, guerreiros. Olha o filtro de combustível do modelo Garboso aberto. Certo? Olha aí. Olha o diesel aqui, ó. Olha o diesel aqui. Deu aquela decantada, né? Olha lá. Como eu falei pra vocês, eu acredito que não tá tão sujo assim, né? Olha, ah, não, é assim. Tá assim, tá. Toda hora no modo de pneu, mas agora tu fala, tá sujo sim, ó. 6.000 km, 6.400, olha lá, tanto sujeiro no fundo, tá vendo? Agora que decantou lá, ó, tá até meio mapeado o fundo. Umas veias. Olha aí. Aqui, guerreiros, a gente cortou o filtro, mas tem um pouco de pó de ferro do próprio filtro, então a gente não sabe, vai saber a sujeira exatamente, né? Mas tá aqui, ó. O elemento filtrante tá aqui. Não tava tão sujo assim ainda. O filtrão segurou. Então de boa. E o óleo tava. E o filtro. E o combustível que tava dentro do filtro é esse aí, ó. Tá sujo, olha lá fundo, ó. Dá pra ver no. Olha aí. Aí depois você tinha decantado, tá vendo no fundo aí, ó? Então eu digo pra vocês: filtro lubrificante troca com 5.000 km. 5.000 km. Beleza? Ó. Guardar o B12, já foi colocado. Sangue espanhol, 15W40, também já foi colocado. Certo? Eu tava ali atendendo um Corolla ali. Vendo um Corolla novo pra Rádio Patroa comprar. Então, guerreiros. É isso aí. Então foi colocado o filtro. E o flash neg já tá aqui garrado na orelha. Olha aí, colocando forro de chassi na Garbosa. Este é o filho de Dona Maria, o homem mais caprichoso do universo, menino Fischneg. Olha só, que capricho, que habilidade. Olha a forma como ele segura essa chave. Ele tava cantando assim, ó. Tô com saudade do meu patrão, tô com saudade do meu patrão. Quando foi? Quando eu tava de férias aí. Beleza, guerreiros? É isso aí, ó. É o Garbosa instalando ali um forro de chassi agora. Não tinha, quem diria, hein? O que foi que eu acabei de falar pra vocês? O que eu disse agora? Hoje agora eu falei no carro do... Na... Não importa, eu vou falar. Repetir, pra reforçar. Não lembro de onde eu falei, que eu gravei outro vídeo hoje. É o seguinte. Você viu a grande revisão que eu fiz na minha caminhonete. Depois daquela grande revisão, fiz os preparativos para a viagem, para a expedição. E toda hora tem alguma coisa para fazer, alguma coisinha para fazer, alguma melhoria, algum conserto. Carro, gente, todo mês tem uma besteirinha. Só que existem caminhonetes, existem carros como a modelo Garboso, que você... É só besteirinha, como eu falei, e tem carro que fica deixando na mão, gastando muito. Beleza? Mas carro é despesa. Carro, caminhonete usado é despesa. E aqui você está vendo, ó. A gente com todo aquele preparativo esquecendo desse detalhe. Mas agora vamos corrigir o forro do chassi, beleza? Olha como é que fica. Forro do chassi Baiaguia, tá? Forro do chassi Baiaguia. Fabricado aqui, ó. Nota 10, né? Nota 10. Olha quem tá empurrando ali o carrinho. Vocês são capazes de adivinhar quem quebrou o tubo de Becker? Vocês sabem quem quebrou isso aqui? Ó, se alguém quiser presentear o canal, quer mandar um desse aí pra nós? Mandar uma meia dúzia desse aí pra nós, se precisa quebrar tudo, precisa. Olha aí. Ai, meu Deus. Não, não vai me quebrar não. Repreendo em nome de Jesus. Então é isso aí, guerreiros. Garbosa revisão pós-viagem compra. Como eu disse durante o vídeo, a única incidência foi o
retentor da saída do câmbio, que está merejando, nem merejando, está suando, está ali, começou. Então, somente isso aí, beleza? Óleo novo, filtros novos, óleo de filtro de ar não troquei, afinal de contas, só no asfalto. Vou trocar na próxima, daqui 3 mil quilômetros eu troco. Vamos dar aquela partida sensacional aqui. Olha lá. A luz do óleo apagou quase que instantaneamente. Coisa, hein? Então é isso aí, ó. Sangrar o filtro aqui. Garbosa, revisão pós-compra pronta. Vamos fazer o seguinte agora, eu vou mandar lavar ela e vou encerrar o vídeo da inspeção garbosa com a garbosa toda pimpona com a limpeza de pele feita, beleza? Então, vamos mandar lavar agora. Guerreiros, e para finalizar o serviço da garbosa, nada melhor do que ela se apresentar no seu traje de gala, né? Olha aí, guerreiros. Show de bola? Garbosinha é bonitinha, né? Não, bonitinha foi arrumada, né? Garbosa é style. É muito style. E aquele detalhe que vocês viram que eu não coloquei na revisão de 300 mil, né? Olha aí. O forro do chassi. Que beleza, hein? Olha só, forro do chassi. Nota 10. E agora, claro, seja pacote da revitalização. Os caminhonetes chegarem aqui fazer revitalização sem esse forro do chassi, a gente vai colocar esse forro aí, que é fabricação própria. Águia 4x4, beleza, guerreiros? Muito bem. Garbosa por dentro. Casa de ferreiro espeto de pau. Coloquei a coifa nova no câmbio da Charmosa e não coloquei na garbosa. Mas deixa aí, tá bom. Isso aí tá bom. Não dá nada não. Show de bola? Então é isso aí, ó. Aquela limpada por dentro. Chique show, não é mesmo? Mandei lavar embaixo. Mandei lavar por baixo. Olha aí. Será que o cara lavou aqui dentro? Tá trancada aqui a tampa. Muito bem, guerreiros do BDA. O motor eu não lavei não. Vocês sabem que eu não gosto de lavar motor, então eu não lavei não. Olha aí. Por baixo é bom dar essa lavada. Chique show! Desta maneira, nós encerramos oficialmente mais uma série do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. A série Expedição Garbosa. Como eu disse durante o vídeo, começou com os preparativos, com a expedição em si e agora com a revisão final de pós-viagem. Toda vez que você chegar de viagem, faça isso. Pelo menos troca o óleo. Às vezes você vai gastar muito na viagem, ainda a própria revisão antes da viagem. Quando você chegar, manda trocar o óleo. Não deixa pro mês que vem, não. Troca o óleo. Pelo menos o óleo e o fio do motor você troca. Beleza? Gostou aí? Você é fã desses modelos de Toyota? A gente tem bastante conteúdo com esse modelo aí, principalmente essa aqui, que é a minha caminhonete, se você é novo no canal. Portanto, não perca mais tempo, se inscreve no canal e dá like nesse vídeo. Tô sentindo falta do like, hein? Like, like, like. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!